O problema é sair de Big Shot depois, aí. O Big Shot eu não vou não, mano. Não, vai sim, pô. Para o carro, vai comer todo mundo. Oxi! Eu te grudoso nos moleque. Ah, mano. Eu sempre odiei essa arma, vocês não podem jogar com ela. Nossa! Nossa! É, mas vocês sabem que tem deserto e que tem mais dano do que as outras, né? E quando acabar a bala, e aí? Aí, filho, você se lasca. Você morre, dois. Acabou a bala, vou na faca. Ah. Vai na faca. Vem na faca. Ai, acabou. Tô... Início da rodada. Ah, tem gente individual, tem individual. Aniquilador, tem um individual. Aí. Mano, o cara já tava red e tancou um tiro de Desert Eagle. Início da rodada. Mano, não pega, velho. Mano, é, eu vou dar um tiro em um, os caras já vão roubar. Ai! Na moral, velho. Início da rodada. Puta aqui! No... Oxi! Eu tomei um tiro e morri! Mano, que é esse cara da dual, velho? Que é esse cara da dual? É, que é ele, que é ele? Fala, mano. Só mais uma vez, fala só mais uma vez. Fala aí, Nutala. Ah, mano, essa arma aqui é um capeta, velho. Ah, não pega, velho! Ah, mano. É legal quando os caras já tá red, tá ligado? Ah, o carro é um lixo, mano. Deixa. Boa. O carro tá de effect, mano? Não. Eu não morou, velho. Não mata. Não pega tiro. Já manda pro lado. O cara não quer tirar dual, mano. Pode mandar pro lado. O cara não respeita. Último aviso. Vou mandar aqui, último aviso. Ah, já vitou um monte de vezes. Manda pro lado, já. Nossa, tem até alguém ali. Mano, não é mais aqui. O Tim quitou. Não, tô tirando é deserto. Tem pouca bala, uma merda. Coloca a pente nela, pô. Alguém quitou, mano. Ai, acabou o palo. O Nutalo tá 16-6, mano. Eu tô com uma bala. Uma bala, o que faz? Nossa! Ah, mano. A faca. A faca tá aqui, é muito feio. O cara fez fantástico, velho. Acabou o balo. O cara tá 17-7, mano. Nossa! Nossa! Nossa, me acertou todos os tiros. É. Papu, nossa. Papu! Ah, papu! Pô, que maluco vocês da beleza. Matei unbelievable, velho. Maluco. Tem ferrando. Isso aí não dorme não. Início da rodada. Pô! Ah, tem que ver se ele não tá com duas das antigas, né? Ah, dá na mesa, não faz. Ó, oh, tô só com uma, mano. Eu também, mas não. Ah, mas dá nada não. Ah, deu no reg. Essa arma é uma bosta, velho, na moral, velho. Nossa. Mano, eu nunca mais vou querer jogar arma de risco pra não passar perto dela. Pelo amor de Deus, mano. Caraca, você mal tomou dois tiros e não morreu, mano. Ah, mano. Toma. Nossa, eu vi essa. Ai, tem dois caras virando no ai, puta. Nossa, que bala. Um outro moleque com o outro. Você troca com a semana, não vai me mata, mano. Mano, eu só tomo na cara, mano. Ah, acabou a bala. Ah, mano. Início da rodada. Au! Mano, nossa, toma HE. É bom quando você pega o cara já red, tá ligado? Aí você dá um tiro só. Eita, quando pega o cara vermelhinho. Nossa! Olha, velho! Ah, não dá! Essa arma é uma bosta! Nossa, eu matei dois no tiro só, velho! Como que matou dois no tiro só? Foi! Eu juro! O Ezio e o Tim! Nossa, o moleque acertei dois tiros! Oh, o Neo é curado, mano! Ah, não é uma bosta, mano! Tu toma dois tiros na nas costas e não morre! Ah, não, peguei HP, Lubu! Corri, peguei HP! O que que o cara tinha na cabeça quando inventou essa arma, velho? Pelo amor de Deus, cara. Olha o Neo primeiro, mano. Não tem como. Oxe, o Neo tá em primeiro.
Olha. Nossa, toma outra. Ah, eu achei que seria mais fácil jogar com isso aqui, confesso. Início da rodada. Eu achei que seria mais difícil. Ai, nossa! A arma do carro tem 70 de dano. Ah, não pega. Não, mas a tentativa tem. Essa que eu tô usando aqui tem 82 de dano. A minha tem 70. Ué, 82 a Ace, pô. Eu comprei a Ace. Ah, eu vou ficar normal. Mas é por isso que eu tô com dano. Tem que dar 3 tiros nos caras pra matar. Eu tô usando a Gold. Ah, então eu fui juvenil. Foi. O cara tava drogado quando inventou, é só pode, porque pelo amor de Deus. Não tem como. O Black tava red e tancou um tiro ainda, velho. Eita! Eita! Início da rodada. Nossa. Pô, mas fala pra você, quando você dá HS, essa merda, é tão satisfatório. Pior que é, mano. Olha o Neo, olha o Neo. Olha o Neo! Tantou fantástico. Na moral, velho. Ah, mano. O Alex matou o cara que eu deixei ele. Ah, porra! Ah! Au! Nossa, é muito louco. Início da rodada. Próxima live que eu fizer, a gente vai fazer isso aqui de novo. Meu Deus. Amanhã? Nem é pensar, mano. Domingo. Ah, é verdade, mas você vai fazer de barra também. Né? É. Início da rodada. Eu uso o OBS, o Mestre DJ. Não uso o Shadowplay porque ele é bugado, mano. Tem hora que ele buga o áudio, ele buga a imagem, grava lagado. Só dá problema. O AJ não morre, mano. O cara toma 2 tiros nas costas e não morre. Ah, tá ligado, né? Ah! Ai! Ah, mano! Tô com uma outra kill, velho. O meu vai ganhar, mano. Eu não acredito que eu vou ganhar isso aqui, não é possível não, velho. Vai. Cara, você matou com 2 tiros só, Blake? Aham. Uhum. Você mata com 2 tiros, eu preciso de 4 pra matar, velho. Eu preciso de 3, mano. Eu fui injustiçado. Olha lá, o meu ganhou, falei. Foi o YouTube. Velho. Arma bosta. Quanto, mano. Quanto de dano tem essa arma aí, não? Acho que é 82, né? Deixa eu ver. Vai, põe a pedra de sniper aí. É, 82. 84. 82, 82, 82 a das ativas.